médica tem se caracterizado como um fator importante para o desenvolvimento das exportações da Ospimetal, que cresce em torno de 15% ao ano. Seu diretor, William Donizete de Paula, revela as ótimas possibilidades de negócios geradas pelo evento e considera bom o nível de visitantes. Segundo ele, a feira tem ajudado a empresa a afirmar sua marca internacionalmente. Fundada em 1984, na cidade de Araçatuba, interior de São Paulo, a Ospimetal vem demonstrando ao longo de sua história excelentes níveis tecnológicos na fabricação de móveis e equipamentos médico-hospitalares em aço inox. A qualidade e a inovação de seus projetos, criados por profissionais altamente qualificados, remetem a uma perspectiva de produção crescente nos próximos anos, fortalecendo a participação da companhia no mercado brasileiro e mundial.